A gente tem o Daniel Temkin, fotógrafo, programador e artista. Muitas vezes uniu glitch art e ilusão de ótica para criar obras de arte impressionantes. Ele é um fervoroso defensor do uso de linguagens de programação como uma forma de arte. Embora ele tenha trabalhado com uma série de mídias artísticas, sua glitch art geralmente ocupa o centro do palco. Destas, uma das coleções mais famosas é Glitchometry, que apresenta uma gama de peças com formas e cores psicodélicas, geométricas. Bem interessante. Rosa Menkman, uma artista visual e teórico holandês, mas é uma das mais famosas artistas de glitch art no mundo NFT. Ela gosta de focar em artefatos visuais criados por acidentes em mídia analógica e digital. Em particular, ela se concentra principalmente em performances e trabalhos estáticos, sendo um dos mais notáveis o Vernacular of File Formats. Ela também é autora do Glitch Moments, que é um livro que explora os artefatos ali de glitch, das falhas, etc.